Bom dia pra vocês, tudo certo? Passando pra fazer algumas atualizações aqui, tá? Nada sobre aplicativos dessa vez, então vai ter vídeo sim sobre aplicativos durante a semana. Tem alguns assuntos pra gravar que já tá separado, mas estamos em viagem nesse momento, indo pros parentes, pros familiares, né? Essa é a última semaninha do mês de julho, que a gente sabe que é fraco, férias escolares e tudo mais. Então tô indo viajar com meu filho e com a minha mãe, entendeu? Porque não tinha com quem ficar o meu filho também nessa época de férias. Então eu tive que tirar umas férias de 10 dias e ficar com ele. Então aproveitar, vamos dar um passeio nos familiares aí, nos parentes, né? Infelizmente eu gostaria de ir pra Disney, mas a gente sabe, né? Essa vida de motorista de aplicativo não nos permite, pelo menos não por enquanto. Quem sabe depois da regulamentação. Acho difícil, mas né? Vamos sonhar com isso, tá? Já rodei aqui 140 km nesse momento. Estou indo para São Luís Gonzaga primeiro, depois vou a Garruchos. Vamos chegar por lá, por Garruchos, acho que de tarde, em torno de umas 3, 4 horas da tarde. E a gente vai chegar numa invernada. Vou mostrar um pouquinho para vocês aqui, se tiver como mostrar, né? Não sei como é que vai estar lá. Invernada, o que que é? É um evento cultural das tradições gaúchas, para deixar gaúcha, né? Para deixar mais claro para vocês. Então, normalmente tem competição de dança, né? Tem outras coisas que envolvem ali, churrascada, tem também poesia, essas coisas todas. Não sei bem como é que funciona, cada local funciona de um jeito, mas a gente vai parar lá, que é lá onde vai estar os nossos familiares lá, quando a gente chegar. Depois nós vamos pra casa deles lá, e lá a gente mostra um pouquinho da rotina também durante a semana, se tiver como, né? Vamos ver como é que vai ser a semana lá. Não tem internet em tudo quanto é lugar, tem internet só na casa lá, então às vezes vai complicar pra mim postar durante o dia. Mas é isso que estamos fazendo para deixar vocês atualizados do que está acontecendo, tá bom? Mais para frente eu vou mostrando aqui a média do carro, né, na estrada aqui. Vocês sempre gostam de saber como é que está sendo a média do carro, como é que está se portando, até para deixar como opção para vocês aí. Lembrando que eu trabalho com Prisma 2017 1.4 6 marchas, tá? É um dos carros mais econômicos que tem hoje em dia para rodar nos aplicativos. Infelizmente ele só pega a categoria X, não pega a categoria Comfort. O que pega a categoria Comfort tem que ser o Joy. E se eu não me engano, o Joy só tem o motor 1.0 6 marchas, tá? Então, não é tão econômico quanto 1.4, por incrível que pareça. É um carro ótimo, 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 ótimo mesmo, né? Até principalmente por pegar o Comfort também. Mas não é tão econômico quanto 1.4, principalmente na estrada. Principalmente na estrada. Aqui, como vocês podem ver, o visu tá bonito. Ah, aqui passamos uma ponte aqui agora. Aqui tá. Agora são 7h54 da manhã. 7h54 da manhã, previsão de chegada no nosso primeiro destino, 12h18. Chegar nos primeiros familiares para almoçar. E lá a boia na casa do parente. Então, é isso aí, daqui a pouco eu já atualizo vocês, mas quando eu vou abastecer o carro, primeira média e tudo direitinho aí, chegando na cidade. Eu tenho que mostrar um pouquinho de São Luís Gonzaga para um parceiro que pediu saber que eu ia. Disse, faz um vídeo lá para mim, que eu sou de lá, não vou lá, não sei quantos anos, esqueci o nome do cara agora. Mas é um inscrito do canal aqui. Tá certo? Aqui dando uma pequena serrinha, daqui a pouco vamos subir tudo aqui. Já voltamos. Parar no posto aqui agora pra dar aquela descarregada, né? O que que é esse monte de caminhão parado aqui? Eu acho que aqui deve estar rolando uma festa do a carreata de São Cristóvão, né? Que é de caminhão. Os caminhões estão tudo ajeitado, limpinho, né? Então eu vou parar nesse posto aqui, que deve ser o ponto de encontro também, né? Também não é muito bom parar nesse posto aqui, que deve estar lotado esse posto. Era o posto que eu pretendia parar, acho que não vou parar. Não vou parar aqui não. Tem que deixar parar num outro posto. E esse posto aqui em especial é um posto que eu lembro muito bem da minha infância, porque o primo meu que eu vinha pra cá morava por aqui. Ele trabalhava aqui, às vezes eu vinha de madrugada trabalhar com ele de noite no posto. Meu primo é mais velho, né? Eu era criança, devia ter uns 12 anos, 13. E eu ficava nesse posto a madrugada toda, tinha um orelhão, ficava passando trote pra todo mundo. Vá trote a cobrar. E coisa que a gente faz errado quando é criança, né? É aqui o encontro. Pela quantidade de caminhão que tem aqui. Ó. Aqui é o encontro. Aqui é Carazinho. Cidade de Carazinho. E eu lembro que era por aqui a casa dele. Ah, não vou me achar mais. Era por aqui. Era aqui, né? Nesse buraco aqui, né? É trancado hoje, é fechado ali. É isso aí, não deu.
Vamos ter que segurar mais um pouco a vontade do banheiro aqui agora, cara. Vambora. Pensa numa pessoa que escolhe certo lugar pra parar pra dar uma mijada. Vocês estão vendo aquelas casinhas ali, ó? Tudo abelha. Vocês não têm noção da quantidade de abelha que tem voando aqui, ó, na minha volta. Bem certinho. Como eu não tô mexendo com elas, acho que elas não vão ter problema, mas... Não sei quantas tem aí. Deve ter umas 30, 40. Vambora. Vamos seguir. Nenhuma me picou, tá bom. Esse foi o abastecimento de agora. R$102,00, 19,4 litros aqui, ó. Vamos ver como é que ficou a média dele até aqui. Rodamos 399 km. Arranquei de lá no zero, né? Com o tanque cheio. Enchi o tanque, zerei. Agora de manhã cedo. Vamos ver. 399 divididos por 19,4. 20,5 de média. Será que tá bom? 20,5 de média. Ó, tanque cheio até as goelas de novo. Vamos continuar. Essa é a média dele, então, somente na estrada. Essa é a média dele somente na estrada, tá? Média de velocidade entre 90 e 110 km por hora. Ar ligado, eu devo ter rodado uns 200 km com ar ligado, 200 sem o ar ligado, com ar desligado, né? É uma baita média, né? E andando, né? Não enrolando, não tentando fazendo média, andando normal. Normal, esse último trajeto agora dos 120 km pra cá foi tudo a 110 por hora, mais ou menos assim. Estrada boa, lisa, sem pedágio, sem radar. Bem tranquilo, bem tranquilo. Agora a média vai ficar mais quebrada mais pra frente, porque temos 30, 40 quilômetros de estrada de chão pra enfrentar na ida e na volta. Agora, pra abastecer e fazer a média geral agora só na volta. Só na volta. Agora esse H, o combustível aqui é pra ir até lá e voltar até Canoas de volta na sexta ou no sábado que nós voltamos. É isso aí. Vamos continuar. Vai pra frente e vamos trazer mais coisa aqui. Pensa que esse HB20zinho da frente se enlouqueceu porque eu passei dele a 110 por hora. Pegou o embalo e me passou uns 150 por hora, eu acho. E depois desacelerou. Desacelerou, ficou andando devagarinho. Não sei se essa imagem vai ficar boa aqui, porque tá travando um pouquinho. Estamos chegando em São Luís Gonzaga aqui agora. Vamos entrar na cidade aqui. Foi onde o parceiro pediu pra eu gravar pra ele quando eu chegasse aqui. Aqui, ó, espero que a imagem fique boa. Tô achando estranho que tá travando esse telefone um pouquinho. São Luís Gonzaga. Eis a entrada da cidade. Não lembro o nome do parceiro que mandou eu escrever. Parece que faz 18 anos que ele não vem aqui. Tá aqui tua cidade. Cidade da minha mãe também. Tá igual quando saiu. Não, tá não. Em 800 metros. Tá não. Vire à direita. Tá da frente, cara. Esse caminhonete aí atrapalhando. O revenda tem. Revenda zero. Tem tudo aqui, né? Absolutamente tudo. Só é no interior. Bem no interior. Fechamos agora 511 km. Depois a gente anda mais uns 100 km pra frente. Não sei se dá bem 100. Igreja. Até o outro lugar que nós vamos. A igrejinha, cadê? A igreja tá lá na ponta. Aqui é a entrada, chegamos nos primeiros familiares. Vídeo de hoje sem falar de aplicativos, como eu avisei na capa, né? Em respeito a vocês inscritos, que às vezes só querem saber sobre aplicativo, daí nem dá pra abrir. Essa semana vamos fazer uma mistureba aí, mas eu sempre vou avisar quando não falar de aplicativos. Tem outro lugar que eu tô pensando em passar depois na volta, que é um meio que um cemitério do exército, assim, tem um monte de veículos e avião, um monte de coisa assim. Acho que vai ser legal. Tem que pagar a entrada e tal. Acho que vai ser legal passar lá. Fazer um vídeo em lá 200 também. 200 metros. Vire à direita. Tá bueno? Então, vire à esquerda. Tem sinaleira, viu? Tem sinaleira, já tá valendo. Porque a cidade é grande. Acho que é a única sinaleira, eu acho, né? Que tem. Mas tá ali, ó. Agora nós entramos na parte do trânsito que não tem trânsito, na verdade, mas é que tem a estrada de chão. E
Encontramos familiares no meio do caminho. Uma pulou pra cá com nós, né? Pulou pra cá com nós porque a gente não vai conseguir acompanhar a caminhonete, não adianta. É, então ele vai embora e aí eu vou indo mais devagarinho com o carro. A caminhonete vai, é. nós vai indo mais devagarinho. Vai chegar uma diferença de uns 20 minutos, eu acho. Faz parte. Último trajeto da viagem. Não vai rolar a invernada. Acabou a invernada mais cedo, Maíra? Não, ele ia terminar às 4 mesmo. Ah, terminava às 4 mesmo? Isso. Ah, tá. E agora já são 4:30. 4:30, então. É isso aí. Daqui a pouco nós chegamos, terminamos. É, vou ter que murchar um pouquinho os pneus. Tá muito cheio. Ah, cadê o ventil? Vou contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sei lá eu quanto que. Vou murchar um pouquinho cada um deles, porque 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É muita pedra, muito buraco aí. O carro tá saltitando. Olha a sujeira na frente. Bastante. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só falta um, não vou ferrar com vocês que tá escutando tudo isso. Meia hora, foi 12 quilômetros. A princípio, pelo que a gente tá achando, tem mais 18, né? São 30, eu acho. Daqui a pouco nós tá lá. Um pouquinho mais devagar. Puxou os pneus, já deu uma boa. Já deu uma boa aliviada. Já bate menos o carro. Tá trepidando tudo. O sol tá na cara. Uma hora e 15 depois da entrada da estrada de chão, chegamos. Temos que vir devagarinho, pegou embaixo em alguns lugares do carro também. Faz parte do jogo. Estamos entrando. Para quem segurou até aqui, né, preciso deixar uma reflexão que é importante para todos vocês, que a gente aqui não conseguiu definir. Todo ovo tem potencial de virar pinto? Essa é a reflexão que eu quero que vocês me falem. Porque aqui ocorreu uma discussão entre nós justamente sobre isso. Se todo ovo pode virar pinto, significa que é só botar pra chocar. Não é isso? Tu falou? Não? É. Então sim, precisa mesmo do galo. Se os outros ovos não viram pinto, com certeza, então não precisa do galo. O galo não tem serventia. É meio estranho, né? Aí, Totó. E chegamos. Dano. Abraço pra vocês. Dano. Quero resposta sobre o ovo. Quem veio primeiro, o ovo ou a galinha? Também é importante. Um abraço pra vocês. Fui.